Olha, eu penso capoeira na chave da liberdade. Quando eu fico pensando e sentindo a capoeira, me parece que essa vivência, essa palavra, que é uma história de liberdade com todas as suas contradições. Um dos grandes perigos para mim, dessas contradições, é dividir a nossa história, o que nós somos, entre nós e eles, que acaba sendo muito abstrato também. As identidades, elas são moventes, elas se movem o tempo inteiro. Depois que eu tive Davi, meu filho que está correndo por aí com os outros filhos, eu não tenho mais a identidade só de filho, eu tenho a identidade de pai. Um mestre que é mestre ou mestra hoje, para ter discípulo, foi discípulo, e segue sendo. Essas identidades do nosso lugar na chave da liberdade, as diferenças nos afirmam e não nos desautorizam. E aí, quanto mais comida eu comer, quanto mais línguas eu falar, eu não estou falando de inglês, francês, não. Se eu puder falar a língua da roda da capoeira, tá ótimo. Se eu puder falar essa língua, mais a tal da academia, tá ótimo. Essa da academia, mais a da política institucional, tá ótimo. Quanto mais línguas eu falar, maior o meu repertório para promover a minha comunidade. As diferenças precisam, do meu ponto de vista, nos afirmar e não criar hierarquias de domínio entre nós e de autorização e desautorização. A responsabilidade de quem fala é compartilhada com a responsabilidade de quem escuta. Porque a questão, por exemplo, vou dar um exemplo. Mestre Cobra Mansa. O Mestre Cobra Mansa que está fazendo doutorado nesse momento, no seu primeiro semestre. Ele precisa desse doutorado para ser mestre de capoeira Angola? Ele não foi lá para isso. Ele não foi para a academia para aprender capoeira Angola, porque a academia não está à altura da capoeira Angola, ela está atrás, não está quem está na vanguarda, na frente, são vocês, são capoeiristas. A universidade precisa, num linguajar muito da região de matriz africana, bater cabeça para aprender com mestres, mestras e discípulos. Agora, por isso, o mestre Cobra Mansa ou qualquer outro capoeirista não pode estar na universidade, por exemplo, ou não pode estar no governo federal, ou estadual, ou municipal, na função de gestor. É por isso que deve estar. Porque, para mim, assim, ó, só dá para ser angoleiro na atualidade. Só dá para ser angoleiro contemporaneamente, porque é o tempo do agora. Para lembrar o livro de Mãe Estela, meu tempo é agora. Tradição das matrizes africanas não é repetição de passado, é enfrentamento dos problemas do presente. E no presente a gente tem que saber falar com a Unesco? Tem. Tem que saber falar com o reitor da universidade? Tem. Tem que saber falar lá no bairro, com quem não fala essa língua? Tem. Tem que saber falar com aqueles que estão fora do seu território, refugiados? Tem. Tem que saber falar com aqueles que não tem como falar? Tem. É o imperativo, aí pode falar uma palavra acadêmica, não é. O imperativo ético. Quer dizer, tem que estar onde precisa estar. E nós não somos tantos assim. Nós precisamos multiplicar as nossas forças, porque as frentes de luta são muitas. E aí, assim, por conta do catedrático, acho que eu também já não sei bem o que é cátedra, sério. Mas, eu vou dizer de mim, porque é essa coisa de determinar quem eu sou, né? Eu não posso dizer para o outro que ele é. Então, quando você me, por exemplo, colocou na categoria catedrático, eu fiquei desconfortável, porque eu não me... Sabe o que eu sou? Eu sou, nesse caso, profissionalmente, eu sou funcionário público. Aliás, funcionário público em greve, em luta com a minha categoria. E como tal, como funcionário público, eu acho que o conhecimento é um bem público. E aí a minha crítica por dentro da academia, que fez o conhecimento um bem privado. E é com você, é com o mestre, é com vocês que a gente muda isso dentro da academia. Porque falar do outro lugar, de um lugar de fora dela, não muda nada. Como falar de fora do governo não muda nada. Como falar de fora da capoeira não muda nada. Alguém que fica criticando a capoeira sem ter vivência na capoeira não tem moral. Mas isso vale também para a academia, isso vale também para os governos. É fundamental essa... A palavra não é coerência, é essa experiência. O conhecimento é um bem público, tanto a da academia, que tem que ser universalizada para todos nós, quanto da capoeira, que tem que ser universalizada para quem não é capoeirista também. E aí, quando eu fui convidado para cá, agradeço por demais esse convite, fui convidado um pouco, acho que nessa transição, né, na capoeira eu estou começando a me alfabetizar. Na academia eu nem sei se comecei. Eu tô lá, mas eu entendo mais ou menos também esses códigos. Agora, posso falar algumas linguagens. Com esse pouquinho que eu sei das linguagens que eu tenho por experiência, por pertencimento, uma das coisas que eu sei é fundamental, assim, que para viver a ética não é um conceito, um corpo, não é um conceito, não é uma palavra. A ética, ou ela é uma atitude, ou não é. E eu digo a vocês sem confetes nesse evento. Quando eu penso num evento desse da FICA, que reúne uma constelação mundial, acho que posso falar assim, que tem um projeto ecológico como é o Quilombo Quenondê, que é absolutamente inusitado. Quando eu junto permangola, já estou falando permangola, permacultura, com capoeira angola e outras tantas coisas, quando eu posso fazer disso não uma retórica, um discurso, mas uma prática, e que isso pode vir para as mesas, para as rodas, aí a gente faz para responder de uma vez só as perguntas sobre política. Não é deixar de tomar cerveja, não é deixar de fazer samba de roda. Ontem eu vinha dos 10 anos do Izinga, no Alto da Sereia, e foi isso, terminou a roda, que já era uma peça, veio peça em cima de festa. Aí o pessoal até teve dificuldade de acordar do avião de pra cá. Ou seja, não é deixar de fazer a política do corpo festa, mas é também fazer a política do corpo enfrentamento. As coisas que a gente pedia aqui. Mas as duas coisas, porque se a gente fizer só uma, por exemplo, só a festa, vão chamar de alienação. Então a gente só fazer a outra, a política, a cabeção, vão chamar a gente de conservador, de pesado. A diferença da capoeira, no meu entender, sempre foi esse, soube aliar as duas coisas na sua história de liberdade. Agradecido. Oh, precisamos finalizar, mestre. Meio segundo. Quando eu falo do tomar cerveja para esse olha, é porque a gente não tem um balanço, né? Precisa o balanço, é necessário o balanço dos dois tempos, né? Não é que devemos parar, é que a gente precisa ter o balanço. Eu gosto de uma cervejinha, hoje mesmo eu gosto, mas tem que ter o balanço, né? Porque a gente não está no balanço. Bom, eu gostaria de agradecer imensamente o convite da Contramestra Gegê, querida. A minha satisfação em vê-la aqui em Valença, com esse novo trabalho, com tudo dando muito certo, e a FICA Valença avançando nesse primeiro evento, né? Que já não é mais o primeiro, é o 20º, mas vida longa, desejar vida longa, muito sucesso, agradecer imensamente ao Mestre Cobrinha pela dedicação. Também, no bairro do novo mestre. Onde é que o Silvinho levou falta? Mas tá chegando. Pronto, pronto. Agradecer a todos vocês, dizer que foi um prazer imenso, né? Poder dividir essa tarde com vocês e com essas pessoas que eu admiro tanto. quero também. Obrigada e vamos em frente. Vamos fazer a bola. Olha, eu tô sem voz, mas eu tô aqui pra eu falar pra eles. Tô sem voz. Muito obrigada de coração. Sim, abrilhantaram e trouxeram essa parte tão importante e com valor de ouro, assim, tão especial, Tama. Obrigada, faz toda a diferença. Eu tava atrapalhada, mas sabia que tinha uma pessoa que ia fazer acontecer e você fez acontecer, tipo assim. Muito obrigada. Coração. Dá um presente. Cuida bem do meu mestre, viu? Nada de... Você não sabe o desafio. Não. Meio certo, meio errado. Que bem mais fácil. Nota baixa, né? Pra minha mestra amiga, linda, agradecer muito. Ó, a voz até aumentou, vocês viram? Fica forte. Voltou. Por ela estar sempre trazendo esses pontos tão importantes pra gente, homens e mulheres, crianças, pessoas, né, da melhor idade, tá pensando, tá refletindo e ter essa coragem de botar a cara tapa, como a gente diz aqui no Brasil. E por tanto tempo, né, por todas nós que estamos aqui, assim, nessa agenda, muito obrigada. Eu lembro uma vez que a Mestra Paulinha falou pra mim, foi na época de filhos, né, gravidez, que você comentou comigo que você, né, não teve filhos, não tem filhos biológicos, né, porque são muitos filhos, e como pra você a academia ou essa dedicação, você sentia que era como uma outra parte que te doía muito naquela época, estar distante até da capoeira, por ter que se dedicar a essa parte, então assim, e eu acompanhei, você sabe, me acolheu, ela morou comigo, e ver você tá tanto, né, um tempo grande já, isso é muito importante, né, essa sua, tá aqui, os vídeos que ela, que eu via, quando eu comecei capoeira, né, das duas, magrinha, pequenininha, dá um trabalho. Passado. Dá meu presente, gente. Cuidado, rasteira, cabeçada, tudo. Tá louca. Isso é bullying, viu? Esse olha, foi uma garrafa, um presente que Mestre Roxinho me deu. Licor. É, a marula brasileira. Dá licença. Mestre Roxinho me deu presente, né, quando me convidou para ir para a Austrália, de poder viajar com o Mestre Augusto e Mestre Virgílio da Fazenda Grande e conviver de manhã, de tarde, batalhar, né, velho? Deu tanta aula lá, né, velho? Mas junto, nesse, poxa, eu aprendi tanto, eu fiquei tão fã dele, que eu, não, ele tem que estar junto nessa festa bonita, nesse momento, ele tem que estar aqui, ele... Aí, maravilha. Gente, vamos fazer a foto agora. Vamos lá. Não, peraí. Não, Maria Eugênia vai. Agora tem que chorar. Deixa eu só explicar. A intenção da gente era, não sei como é que tá a câmera, mas era chegar ali na catedral rapidamente e fazer na escada ali e a gente fazer essa foto, né, para poder até compartilhar nas redes sociais o nosso repúdio. né, com relação a essa PL. Agora, o nosso tempo, presta atenção aí, nosso tempo ele está super esgotado, né? E como sempre, a gente ainda tem uma roda que a gente quer fazer, que é super importante, né? E a galera já está cobrando que hora que vai ser a festa. Vai ter a festa, viu, galera? A gente não vai cancelar a festa. Não se preocupe. E uma boa notícia é que amanhã não tem treino 5 da manhã, tá? A aula vai ser às 10 da manhã. Entendeu? Vou dar um descanso pros guerreiros, né, meu irmão? Tem os guerreiros. Guerreiros e guerreiras que estiveram lá com a gente de manhã, que 2 dias seguidos. Tá certo? Vai pra turma dos iniciantes que emendar com eles. Então, galera, ó, é só pra dizer o seguinte. Vamos lá rapidamente, batemos as fotos e logo em seguida voltamos, começamos a organizar a questão do ritmo. Vai estar com um lanchinho super rápido ali, então o pessoal, por favor, não dispense, porque essa roda é super importante, tá legal? Então eu vou pedir para ninguém dispensar, tá ok? Não, não, a roda é aqui. Vamos fazer a